minha gente, Ai, Jesus. como é que vocês estão hoje? Está tudo bom com vocês? Aqui cá em casa connosco não está muito bem, porque a Isa teve toda a noite de vento e está de vento. E cheguei agora mesmo da farmácia e fui buscar-vos os comprimidos, que é de tirar a dor e febre, e esses cigarritos que também para tomar, ela apanhou frio. Deve ser aqui da cozinha, quando os fogões estão a arder, às vezes fica muito quente. Depois as janelas abertas, depois senti-se para comer. O calor já é tanto que ela apanhou alguma coisa aqui sentada na hora onde comeu. Apanhou algum resfriado e está. Até ela está na cama. Até não sabe se ela vai gravar hoje, se não vá. Se ela ficar melhorzinha para a parte da tarde, de repente, ela deu aqui uma palavrinha a vocês. Que, como é costume todos os dias que ela fala sempre aqui com vocês, né? Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Está quente. Uma maravilha esse café, hein? Então passei no mercado, mais minha irmã e minha cunhada. Meu irmão chegou e já está aqui com a gente. Para viajar à festa. Até ia comprar, e a minha cunhada a que quis comprar para a mãe de pai umas cavalas, belas cavalas. E já agora de seguida veio mostrar a vocês as cavalinhas tão fresquinhas, tão bonitas, tão grandes. Vai-se comer cavala. Não sei se é hoje, se é amanhã, mas a gente vai comer. O dia está quente hoje. Há bastante calor. E já estamos já quase a chegar à festa. Já domingo a gente vai buscar aqui o Espírito Santo da casa aqui do meu vizinho. Um momento. E continuando aqui no nosso cafezinho. O meu vizinho telefonou para mim e tive que desligar. Assim, as coisas a respeito das luzes agora para a festa, que a gente vai amanhã começar a fazer essas coisas aí. Eu hoje não vou fazer nada porque da parte da tarde eu venho para a cidade. Eu preciso de ir à cidade mais o Arthur. Até daqui a pouco eu venho buscar a escola. Que é para a gente da parte da tarde tem que ter em Ponta Delgada. Pronto, eu já venho mostrar as cavalinhas a vocês. O cafezinho já se foi e agora vem-me ali à cozinha misturar então o peixe. Pronto, vamos a misturar então aqui as cavalinhas. Eu vou tirar aqui de dentro do saco. Estava, o preço estava bom. Estava a trazer-se o quê? Nisto que eu trazia era 2,99. Oh, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ó, lindas cavalas, não é? Gradinhas, é uma maravilha. Tão bom ter isso, sozinhamos, ó. Ó, eu comprei, vá-se ver se são bons. Também não tinha margem, eu trouxe o resto que estava lá. Ó. Eu comprei há pouco tempo, para eles eram bonzinhos. Agora vamos a ver se for da mesma raça, é capaz de ser bom. Se der para você da qualidade, a gente vai ver. Depois de estar cozida, que a gente vê se está bom para comer, se não está. Agora vocês vêm ficando por aí, que eu tenho mais coisas para fazer. Daqui a pouco eu vou buscar o Arthur à escola, como eu disse, para mim depois então da parte da tarde e a Ponta Delgada. Então, minha gente, olha, já cheguei o xixó e as sardinhas. Imagina, vai vir mais uma caixa esta semana, com o meu primo só encontrei hoje, foi uma caixinha que eu trouxe. As sardinhas é este só que está aqui, este e aquele. Esses outros daqui é tudo xixó. Tive aqui mais o meu vizinho a separar os charrinhos e as sardinhas para aqui, está aqui as caixas ainda. Agora eu vou levar as caixas. Amanhã o meu primo passa aí
Levo as caixinhas consigo para a outra, que isso é para entregar. E mas ele essa semana vai trazer mais, mas depois eu mostro em outro vídeo que precisar. Então, minha gente, olha, era muito peixe. A minha cunhada comprou as 6 cavadas que me mostrei um da agora, mas era muito. Vá ficar essas 3 aqui e tive-las tão pronto com alho, pimenta, sal e vinho branco. Deste vinho que está aqui, ó. Ainda vou-te repetir a mesma coisa. Eu já disse que a minha cunhada ofereceu, porque eu vou para a arma de pai, né? Mas pronto, vamos ficar assim, falar sempre a mesma coisa. Já está tudo tão pronto. Amanhã, se a Isa, eu acho que ela amanhã, mal foi 7h30, que a gente me mandou um carro, um táxi, ela vá para o centro de saúde, que ela está muito picho na garganta. Ela pensava que era alguma gripe ou coisa assim, mas não é. Ela está uma infecção na garganta, vimos agora há pouco. Acabamos agora mesmo, depois daquelas encomendas que veio dos Estados Unidos da América. Ela está em baixo um pouco, está com febre. Até ela, coitada, estava toda enrolada num cobertor quente, toda a tarde. Teve tudo o dia assim, tudo o dia, tudo o dia. E tudo à noite, só para gemer com dor, com febre. Pronto, é coisas que acontecem, isso é coisas da vida, isso é assim. Pronto. Ela agora está assim, está mais ou menos, mas ela está aqui amanhã, o doutor quase do antibiótico para tirar a infecção da garganta. Se não for com antibiótico, nunca mais vai ficar boa. Minha gente, meus amigos e minhas amigas, para hoje foi só isso. Quem quiser ver as ofertas que vem dos Estados Unidos, venha ao canal da Isa, lá que está tudo. Eu não gravei nada para mim daquelas coisas que veio dos Estados Unidos. Foi só para a Isa. Da minha parte, muito obrigado a todos. Que todos tenham uma excelente noite, que aqui já é de noite. Já são quase 10 horas da noite. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser. Pictures bringing me all the dark. And finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me half an island ship and beer. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. The scars of yore, don't they mind me, us, but they keep me thinking that he almost had it all. The scars of yore, and they leave me breathless, I can't help feeling we couldn't end it all. Rolling in the deep, you have my heart inside of your hands, and you played it to the beat. Baby, I have a story to be told. I had a whole other and no magnetic bird. Nascente do campo de São Francisco. Os clientes, a multidão, a procurar fixar imagens nos seus círios num momento sempre fascinante, num momento sempre muito emotivo. E o Senhor Santo Cristo dos Milagres vai passar num maravilhoso tapete de flores. Esse tapete de flores foi ornamentado durante toda a manhã e que é fruto do trabalho de um grande grupo de pessoas e de jovens daqui e do continente que costumam e vão fazer com que haja aqui 30 mil flores, 5 mil rosas, gerbras e com um grupo de escuteiros, Ponta Delgada, Grupo Pastoral e Juvenil, Santa Clara, a catequese de
cargo da matriz de Ponta Delgada, catequese da Senhora de Fátima, escuteiros e juventudes da Covoada, grupo pastoral da Covoada, muitos anónimos e todos eles coordenados sempre pelos adultos que procuram incutir nestes jovens o gosto por este símbolo ao Senhor, porque são as flores a melhor homenagem que se pode prestar. E aqui está o Senhor Santo Cristo dos Milagres perante a multidão que o aguardava e agora tem o Senhor das Ilhas diante de si, dentro do campo. Contemplemos as pessoas, as imagens, as reações e as emoções. Que decepção!